Fala aí, amigos cajus. Hoje nós vamos falar sobre Maguma. Maguma, basicamente, é uma espécie de morsa caju que apareceu no filme Borat. Basicamente, Maguma, apesar de se assemelhar com uma morsa ou até mesmo um leão marinho, é dito que ela é uma espécie de réptil marinho pré-histórico, sim, que habita na Antártida. Maguma tem uma aparência bem similar, como já foi dito, com uma morsa, com olhos arregalados e, é claro, um tamanho bem grande. Maguma geralmente aparece com a pele meio acinzentada ou a pele meio amarronzada. Mas agora chega de enrolação, vamos falar sobre esse Kaiju que é muito pouco conhecido pelos fãs de Kaiju. Bom, na trama do filme, um estranho meteoro está para cair na Terra e a humanidade quer mudar o curso da Terra para fugir da rota de colisão do meteoro. Porém, toda essa operação acaba despertando Maguma, que vivia lá na Antártida. A criatura então tenta atacar a base dos protagonistas, para tentar, né, tipo, se vingar de ter acordado ele. Então eles tentam enfrentar a criatura. Primeira vez que tentam matar a criatura, ela consegue escapar, não sendo morta. Os cientistas então conseguem pegar amostras de seu sangue e percebem que ela é uma espécie de réptil pré-histórico que vive ali na Antártida. Então, utilizando algumas. Um super jato utilizando lasers, eles conseguem derrotar a criatura. As habilidades de Maguma envolvem escavação, também envolve, é claro, uma grande durabilidade, aguentando tiros e tanto, mas a sua fraqueza, pelo jeito, é realmente os raios laser ou qualquer outra coisa superaquecida. Maguma basicamente não apareceu nunca mais em nenhum outro projeto, apenas no livro Godzilla Monster Apocalypse, que é basicamente um livro prequel da trilogia do anime da Netflix. E nesse livro é dito que Maguma é um dos kaijus que aparece para destruir a todos. Maguma é um kaiju até bem interessante, mas que infelizmente caiu no esquecimento. Eu adoraria até mesmo ver ele no Monsterverso, ou até mesmo em uma produção futura. Mas esse foi o vídeo, pessoal. Deixe a hashtag Maguma e que a força esteja com vocês sempre. Até o próximo vídeo. Tchau.